Olá, meu querido irmão, você já se sentiu perturbado mediante tantas informações que você encontra às vezes nas mídias sociais? Sabe aquele momento que você vê tantas notícias que você fica perturbado? Você sabia que a Bíblia tem algo a nos indicar e nos explicar a respeito disso? Mas primeiro, eu quero te lembrar, você já fez sua inscrição na Consciência Cristã? Se não, entra lá em consciênciacristã.org.br, faz a tua inscrição. Esse ano, o ano 2023, nós vamos trabalhar o tema Rei dos Reis. Quais são as implicações do reinado de Cristo, tanto na nossa esperança para a eternidade, quanto na nossa vida aqui? É nesse ano que vamos refletir um pouco sobre isso em diversas plenárias e diversas palestras espalhadas durante todo o período do evento. Então, contamos com a tua presença. Se inscreva, consciênciacristã.org.br. Vamos lá para o nosso vídeo. Vivemos em um tempo em que estamos sobrecarregados de informação. Vivemos a era do ruído. É aquele momento em que, sabe aqueles momentos em que você passa numa determinada praia ou num determinado local e você vê muitos barulhos dos mais diversos e às vezes fica até difícil você identificar o som de que você está ouvindo? Pois é, isso chama-se ruído. Uma coisa é o som, é aquilo que você consegue compreender e é aquilo que você consegue processar. Outra coisa é o ruído. É aquele excesso de som ou aquele som indescritível que muitas vezes você não consegue identificar e que na realidade só gera perturbação. Nós vivemos na era da informação e muitas vezes nós somos sobrecarregados e bombardeados de informação. Existem empresas especializadas em pesquisar de que maneira você pode, de certa forma, se viciar em determinada informação ou querer acessar continuamente aquele feed de notícia das tuas mídias sociais. Existem empresas ganhando dinheiro com isso e você precisa ter consciência. É diante dessa era da informação que nós vivemos uma era de ouro, do acesso à informação. É maravilhoso você ter equipamentos e dispositivos que nos permitem buscar e encontrar essas informações facilmente. Mas ao mesmo tempo, nessa era em que a atenção virou um negócio, a nossa atenção é comprada por empresas que querem muitas vezes que você escute a marca delas. É diante disso que o excesso de informação e a produção de conteúdo tem acontecido. É nessa condição que muitas vezes você é cercado de informações que na sua esfera de atuação são inúteis para você. Por exemplo, para que você precisa saber dos detalhes da guerra da Ucrânia? Para que você precisa saber de detalhes a respeito de um determinado crime em uma determinada região do seu país, da qual não, você não tem acesso? Ou para que você saber informações econômicas se você não trabalha na área da economia? É fato que nós devemos saber informações a respeito de determinadas direções do nosso país, mas alguns excessos de informação vão além da nossa esfera de atuação. Nos tempos passados, as pessoas elas apenas precisavam lidar com informações no seu entorno, apenas se existia criminalidade no seu bairro, se existia um determinado preço bom ou uma determinada promoção em um determinado supermercado. Mas agora não. Agora, na era da informação, nós somos bombardeados o tempo inteiro por informação. E esse ruído está constantemente clamando pela nossa atenção. Diante disso, nós absorvemos e ouvimos informações desnecessárias. E esse excesso de informações muitas vezes perturba o nosso coração. É diante disso que nós encontramos em Filipenses capítulo 4 um conselho que vai ser muito útil para nós nessa era onde o ruído está em excesso. Lá em Filipenses capítulo 4, verso 4, o apóstolo Paulo começa dizendo: alegrem-se sempre no Senhor. Outra vez digo, alegrem-se. Que a moderação, ou seja, o equilíbrio de vocês, seja conhecido por todos. Perto está o Senhor. O Senhor não está longe de nós. O Senhor está perto de nós. Não fiquem preocupados com coisa alguma, mas em tudo sejam conhecidos diante de Deus os pedidos de vocês pela oração e pela súplica com ações de graças. Você sabe o que isso significa? Oração e súplica com ações de graças é aquele momento em que você ora ao Senhor clamando pelo cuidado dele para a sua vida, mas ao mesmo tempo você também lembra do cuidado que ele já teve em sua vida, daquilo que ele já tratou na sua vida, daquilo que ele já mostrou a fidelidade dele na sua vida. É nesse momento em que você está clamando ao Senhor que você, ao lembrar do que Deus já fez, você sabe que o Deus que fez é o Deus que continuará fazendo. É diante desse contexto, então, que ele nos conclama a lançarmos as nossas ansiedades e orarmos ao Senhor, diante das informações e dos ruídos que muitas vezes nos perturbam. E no verso 7 ele diz: e a paz de Deus, que excede todo entendimento, guardará o coração e a mente de vocês em Cristo Jesus. E ele continua o seguinte: finalmente, irmãos, tudo que é verdadeiro, tudo que é respeitável, tudo que é justo,
tudo que é puro, tudo que é amável, tudo que é de boa fama. Se alguma virtude há, se algum louvor existe, seja isso que ocupe o pensamento de vocês. O que também aprenderam, receberam e ouviram de mim, e o que viram em mim, isso ponham em prática, e o Deus da paz estará com vocês. Meu querido irmão, será que parte da tua ansiedade, da tua perturbação, não é pelo excesso de informação inútil que você tem recebido? Será que esse excesso de informação que tem cansado a tua alma, a tua mente e o teu coração realmente são informações proveitosas? Realmente são informações verdadeiras? São informações respeitáveis? São informações justas? São informações puras? São informações amáveis? São informações que vêm de boa fama? Virtuosas? Dignas de louvor? Será que é isso que tem ocupado o seu pensamento? Então deixa eu te dar uma dica. Afaste-se um pouco desse excesso de informações. Afaste-se um pouco desse excesso de notícias. Talvez seja isso que está perturbando o teu coração, aumentando tua ansiedade. E se por acaso você está preocupado com algo, se por acaso algo está dominando o teu coração, faz o seguinte, lança diante do Senhor, na súplica e na oração, com ações de graças. E quero finalizar te relembrando mais uma vez, faça sua inscrição para a Consciência Cristã 2023. O tema será Rei dos Reis. E diante desse tema, nós sabemos que o nosso Senhor reina soberano sobre a história. E por isso, nós podemos descansar, pois o Deus que fez é o Deus que faz e é o Deus que fará. Então não esqueça, inscreva-se para a Consciência Cristã 2023. Vai lá em consciênciacristã.org.br e faz a tua inscrição. É um evento gratuito. Ore por nós. Apoie. Contamos com a tua presença. Deus te abençoe.